E aí, mano? Então, banheiro é uma coisa sempre que a gente consegue ter um tempo só nosso, tá, né, mano? Pelo menos você tenta alcançar aquelas conversas nos grupos do Azizasper, né, mano? Porque tem uns caras aqui, velho. Os malucos não tem o que fazer na vida, mano. Fica só lá, mano. Digri, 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 digri. Nós trampa, né, mano? Aí quando nós vai ver, 600 mensagens. Aí você, no momento desse, né, mano? É que você tem essa oportunidade de realcançar, ver o que os caras estão falando. Mas vai até o fim, mano. Não adianta você ver a parada lá de cima, você já vai querer comentar, mano. Porque às vezes eu recomendo, mano. Não coincide, entendeu? Com a parada que os caras estão falando na hora, né, mano? Aí, tipo, os caras estão falando uma mina gostosa. Você fala, é gostosa mesmo. Aí depois, quando você vai ver. O lance que você jogou foi bem na hora que o cara falou assim: Ô, minha mãe tá doente, pai. Você manda um negócio mesmo. Vai até o fim, mano. Nem que a sua perna durma, você entendeu? Vai até o fim antes de comentar, mano. Não comenta do nada, não, ao Léo. Entendeu? É nóis, mano.